Oi, gente, tudo bem com vocês? Tá começando mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje eu vim mostrar para vocês mais um atacado para revenda que está finalizado. E olha só o tanto de lindeza que eu tenho aqui para mostrar para vocês no vídeo de hoje. Então eu vou contar tudo, vou falar valor, de tudo que ficou aqui, e também vou falar os preços individuais desse atacado para revenda. Esse daqui, pessoal, vai para Minas Gerais para minha cliente Adriana. Tô muito feliz de ter feito essa encomenda para ela. Eu fiz com muito carinho, e hoje vim mostrar aqui ela completa para vocês verem tudo que ela escolheu aqui. São trabalhos lindos e assim, gente, tem muita variedade. Ele é um trabalho assim em cores mais escuras para quem gosta, para quem quer pegar inspiração. Então já aproveita aí para tirar vários prints e se inspirar também. Agora eu vou mostrar tudo aqui para vocês. Bom, pessoal, vou começar mostrando aqui para vocês esse tapete avulso que é maravilhoso. O tom aqui, pessoal, que eu usei nele é o marrom café com vermelho. Foi a primeira vez que eu fiz essa combinação e ficou muito lindo. E aqui, pessoal, essa próxima combinação é muito linda, que eu usei tons de preto, cinza e prata. E aí eu utilizei flores aqui coloridas. Essa ideia aqui é bem bacana para você que tem aí algumas florzinhas avulso, você pode estar tá utilizando aí nos seus trabalhos. Vai ficar a coisa mais linda e vocês vão adorar o resultado. Também, gente, não podia faltar, né, um tapete avulso azul que é a coisa mais linda né gente ela me pediu 10 tapetes avulso e esse daqui é mais um são um degradê aqui de azul coisa mais linda eu utilizei vários azul eu tinha sobras aqui em casa então o resultado foi esse daqui ficou bem escuro ficou lindo. Mais um tapete lindo passando aí na tela para vocês. Bom, gente, esse daqui é bem cara de Natal, né? Tons de verde, marrom e vermelho aqui ficou muito lindo, gente. Utilizei o cru também, marrom, é, o marrom café e esse verde aqui em volta que ficou a coisa mais linda. Todos os tapetes, pessoal, tem vlog aqui no meu canal, mostrando tudo. Então, se você quiser ficar por dentro, é só você dar uma olhadinha no meu canal. E aí, você vai ver todos os vlogs lá, eu mostro tudo certinho, tá? Valor de venda de cada tapete desse que eu tô mostrando pra vocês é 20 reais cada um, tá, gente? E aqui eu venho com vocês com mais uma combinação maravilhosa que é caramelo com amarelo. Gente, não tem como dar erro, né? São cores maravilhosas. Eu tenho um jogo de banheiro também, só que vai mudar porque o caramelo é mais escuro. Depois eu vou mostrar para vocês, tá? Mas esse daqui ficou lindo. E esse modelo, gente, é o Mari, tá? Tem algumas modificações, mas é o Mari. E aqui, gente, mais um que não pode faltar que são tons de marrom. Porque sempre tem aquela cliente que ama esses tonzinhos assim de marrom. Então não poderia faltar. E olha só que lindo, né? Todos os tapetes são do mesmo modelo, que está mudando só é a cor, tá, pessoal? E aqui é mais uma cor maravilhosa, que é preto com rosa neon. Ele é um rosa bem forte. E eu resolvi utilizar ele aí nas, nesse, nessas carreiras. E eu achei que ficou muito, muito lindo aqui com o preto. Deu um destaque maravilhoso. Ao fim do meu vídeo, pessoal, eu vou deixar todas as fotos mostrando para vocês. Cada tapete, que aí vocês vão poder tirar print, ficar à vontade, tá? Mas essa combinação aqui ficou maravilhosa. Se você tiver aí na casa de vocês, pode fazer que vai dar super certo. E vocês podem usar, é, substituir ali o rosa neon por qualquer cor. Mais outra cor maravilhosa, né, pessoal? Que é com preto também. Aqui nesse tapete, eu usei o pink com preto, que ficou lindo, né? Esse contraste aí do preto com o pink, ficou muito bonito. Aqui, né, gente, eu já usei o preto aqui no centro, perto das flores, e deixei o pink para passar em volta, e ele ficou lindo, pessoal. Fica legal também fazer jogos de banheiro, assim, nesse tom, que ele é uma cor bem forte, bem vibrante. E agora eu venho para mostrar para vocês essa lindeza aqui. Também é 20 reais, tá, pessoal? E a cor dele é rosa médio, ali mais pro centro. E as flores, pessoal, é um tom assim de beterraba, berinjela. Eu comprei um rolo bem grandão e eu acabei jogando aquele papelzinho que vem com o nome fora. E eu troco muito beterraba, berinjela, então é é uma dessas cores aí, tá, gente? Mas é uma cor super linda. Eu amei o resultado. E aqui não poderia faltar também, pessoal, o caramelo com o rosa médio. Olha que cor linda que fica. São cores escuras delicado também aquele tom de rosa maravilhoso as clientes amam esses tonzinhos de rosa então uma cor maravilhosa para você estar tá comprando para você estar tá fazendo crochês nesse tom o caramelo que você pode substituir também por preto ou por marrom café fica bonito também tá gente e aqui venho mostrar para vocês agora os jogos de banheiro, gente. Olha que lindo esse amarelo com caramelo escuro, gente. Ele é o nome mesmo dessa cor. Ele parece um marrom assim mais fechado, mas o nome dele é caramelo escuro. Ele é bem forte. É a coisa mais linda, gente. E aqui. O tapete, ele é todo igual, o que vai mudar é o bico, e esse jogo de banheiro, ele tem dois tapetes, mais a tampa do vaso. O valor de venda, pessoal, é 60 reais cada joguinho de banheiro desse, e a minha cliente escolheu três jogos, eu vou mostrar para vocês. Aqui também temos o jogo de banheiro vermelho que é igual ao anterior, só vai mudar mesmo as cores, mas o jeito que eu compus assim as cores com uma listra em volta é igualzinho ao amarelo e também ficou lindo e o valor é sessenta reais, tá, gente? E agora eu venho com o último jogo de banheiro para fechar com chave de ouro. Gente, olha que coisa mais linda esse daqui, com tons de marrom. Aqui eu já usei as flores coloridas, que traz aquela ideia para usar sobras de mesclado, misturar tudo, gente, usar tudo, né? Então, tudo fica lindo. E aqui eu fiz laranjado com azul, ficou a coisa mais linda, gente. Aqui a tampa do vaso que eu tô mostrando para vocês, aí tem aqui os dois tapetes. Aqui, gente, esse jogo é 20 reais cada peça, então é 20 reais a tampa e 20 reais cada tapete. Como é um jogo de três peças, é 60 reais aqui meu jogo. Se caso vocês quiserem fazer encomendas, eu tenho só pro ano que vem a disponibilidade para fazer. O meu contato sempre fica aqui na descrição, tá gente? E eu faço tudo por atacado, é, eu compro os meus barbantes, faço e vendo de grande quantidade e assim acaba compensando para mim. Bom, pessoal, então foi isso, mostrei todas essas lindezas aqui para vocês. Agora chegou aquela parte maravilhosa que é embalar tudo e mandar pelo correio, gente. Eu tô muito feliz. Pena que eu atrasei aqui em muitas encomendas, porque eu machuquei meu braço e aí fiquei mais ou menos aí uns 10, 12 dias parado. Então, essa encomenda aqui já faz tempo que a cliente encomendou, mas agora eu tô entregando, graças a Deus, e eu espero que ela fique muito feliz. Já passei cheirinho aqui, gente, em todas as peças. E foram aqui 10 tapetes a busto de 20 reais cada um, que deu 200 reais. E também três jogos de banheiro de 60 reais cada um. Então, o valor dos três jogos de banheiro foi R$ reais E somando junto com os 10 tapetes, pessoal, essa encomenda foi no valor de R$ reais que foi 10 tapetes e três jogos de banheiro. A minha cliente vai estar tá comprando esses jogos para poder vender na cidade dela. Então, ela vai. Trabalhar com revenda dos meus trabalhos e eu estou muito feliz. Quero mandar um beijo muito especial para ela e dizer que eu fiquei muito contente com essa encomenda maravilhosa. Foi a primeira vez que eu trabalhei assim com vários tapetes avulso e eu amei. Inventei muitas cores legais, gente. Eu amei trabalhar. E como eu disse para vocês, ela optou por cores mais escuras, então quase não usei cru na encomenda dela. E olha só que bacana que fica, né, gente? Mesmo diminuindo o cru, ficou, assim, umas peças diferentes, lindas e maravilhosas. Eu tenho certeza que ela vai vender super bem e tô torcendo muito por ela, então eu quero mandar um beijo muito especial. Então, esse foi o vídeo de hoje, mais uma encomenda concluída. Estou muito feliz e agradeço a vocês que estão assistindo o meu vídeo até aqui. Espero ter ajudado a cada uma de vocês que está aí com muita sobra, sem ideia do que fazer. Então, já pega inspirações aqui do meu vídeo de hoje. Vê aí a combinação que você mais gostou e faça também. E se você gostou, assim, de alguma combinação em específico, deixa aqui nos comentários para eu saber qual foi a preferida de vocês. O meu preferido, pessoal, foi aqui o tapete vermelho com o marrom café. Realmente me surpreendeu. Eu fazia mais vermelho com preto, mas quando eu usei o marrom café, eu achei muito legal. Então, se vocês tiverem sobrinhas aí e quiser testar, já aproveita, tá? Eu vou ficando por aqui. Eu espero vocês no meu próximo vídeo. E agora eu vou deixar essas fotos lindas para vocês verem aí o resultado final. Então um beijo. Fiquem todos com Deus.